Esse neném gosta de chocolate? Gosta? Fala pra mamãe que gosta de chocolate. É? Que chocolate gostoso, mamãe. Me dá meu chocolate, mamãe. Dá? Dá chocolate? Dá chocolate? Dá meu chocolate, papai. Ai, que delícia. É muito gostoso, mamãe. É muito gostoso chocolate. E neném tá se acabando. Que coisa bonita, mamãe. Eu tô toda suja de chocolate. Tá olhando? Oi, tia mamãe. Oi, tia mamãe. Oi, tia mamãe. Oi, tia mamãe. Tá gostoso? Tá? Dá pra mamãe? Dá um pedacinho aí pra mamãe? Dá? Dá um pedacinho pra mamãe de chocolate? Dá um pedacinho de chocolate? Dá um pedacinho de chocolate? Não? Quer não? Uma ladra sem limite. Oi, tia, essa boca tá muito gostosa. Eu olhei em ver você doidinha. Agora vai chupar esses dedinhos gostosos. Ai, sim, ó. Tá toda suja, assim, ó. Assim, já tá toda suja de chocolate. Ai, que gostosa. Ai, que gostosa. Peraí, você tá gravando. Sim, que gostosa. Ai, sim, toda suja de chocolate. Ai, vou te beijar toda, hein? Eu vou te lembrar toda, hein? Eu vou te lembrar toda. Ela não quer. Acabou? Acabou o chocolate? Acabou? Acabou, que eu tô Acabou o chocolate? Acabou? Não quer mais não? Não, tá o filho e tá o pai. Tá lambendo? Ai, que dedo gostoso.